Boa noite, todos me ouvem? Vamos começar. A leitura, a segunda parte do Universo da Arte. Livro de Figaro Stroller. Botar uma aguinha, né? Surpresas acontecem. Trocar de caneca. Um momento, por favor. Só um segundo. Prontinho, já de volta. Vamos botar aqui a nossa água para deixar preparado para a próxima parte, que é a leitura. A leitura demanda uma hidratação das cordas vocais, né? Sem a qual fica difícil às vezes. Agora vamos começar aí a nossa função de ler este livro fantástico de Figaro Stroller. Bom, boa noite para todos. Desculpem esse atraso, mas foi uma situação aí que eu tive que atrasar uns 10 minutinhos. Então vamos cair dentro logo. Boa noite para todo mundo. Não vou me delongar muito para começarmos logo, tá bom? Muito bem. A gente vinha lendo aqui o livro da Faiga. E a gente tinha parado aqui, ó. Tipo, fiz até a marcaçãozinha, lembra? Ela falou do Leonardo da Vinci, Leonardo da Vinci, o operário falou até, a senhora sabe, pessoas como Leonardo não deviam morrer nunca. Não, tá aqui, ó. Muito bonito. E Van Gogh também falou sobre Van Gogh, a importância da vida de Van Gogh, né? Para a compreensão de quem era essa, como era o trabalho dele, quem era ele e quem era o dono desse trabalho. Sair da tela para não me atrapalhar. Aí, por que Van Gogh se suicidou? Se porque não conseguia vender seus quadros ou não, por não saber mais pintar? Pergunta difícil de responder. Eu não sei.
Isso é o rapaz que fala, não é a Faiga, né? A Faiga não achava que ele não sabia mais pintar. Van Gogh sabia pintar certamente, tá vendo aqui? Ela dá uma criticada no Van Gogh, né, dizendo que ele tinha dificuldade em retrabalhar um quadro. Cada um tem uma característica, né? E aí não dá pra gente julgar, né? E ela compreendia isso. Ah, o que ele não conseguia mesmo era viver, talvez concorresse para isso sua doença, acessos de depressão, enfim, ela fala sobre Van Gogh. Em termos financeiros, foi um verdadeiro fracasso. Toda sua vida parece vender um único quadro. No fundo, mesmo que vendesse mais, é difícil dizer se isso teria feito muita diferença. Pois bem, continuando a matéria de nossa aula, ela com os operários, né? Passamos em seguida a fazer outros exercícios. Isso eu acho interessante. Essa aula de hoje vai ser só sobre essa aula dela e os exercícios que ela fez. Eu acho que são bem interessantes para a gente começar a entender como funciona a questão da composição. Vale lembrar que, deixa eu ver aqui, ó. Só um momentinho, por favor. A gente está em espaço e expressão, movimento visual. É a parte 2, item 3, movimento visual, espaço e expressão. Tá? Isso é importante a gente lembrar disso. Então, continuando a matéria de nossa aula, passamos em seguida a fazer outros exercícios. Eu queria estabelecer a noção de movimento visual como princípio configurador de espaço e tempo. Decidi entrar no problema diretamente, sem preâmbulos. O grupo iria produzir uma composição num processo que se modificaria a partir da participação de cada um. Vários conceitos espaciais seriam articulados. Quer dizer, sem se darem conta disso e com naturalidade, as pessoas estariam praticando certas noções teóricas. Exemplifico os exercícios de composição com duas sequências típicas, que são os desenhos 2 e 3. No desenho 1, ficou na outra página lá quando ela mandou um operário riscar exatamente a linha do outro. Quem não se lembra disso, volta lá na aula, na leitura da semana passada. Então são os desenhos 2 e 3. Aqui desenhadas por mim a fim de ilustrar o que passou na aula, pois é impossível visualizar uma imagem a partir de descrições verbais. Isso é importante, porque a gente fala assim, ah, mas podia ser assim, podia ser assado. Eu tenho inclusive um exercício de modelo vivo, que eu pretendo fazer qualquer dia desses aí, que fala disso. Então vocês vão, quem está inscrito na aula de modelo vivo vai poder viver isso um pouco. Na aula, cada linha foi riscada no quadro por uma pessoa diferente, tomando o tempo que achasse necessário para pensar a linha e executá-la. Nem todos desenharam logo. Alguns se aproximaram do quadro negro, depois hesitaram por algum tempo, como quem, antes de agir, especula a respeito das várias opções possíveis e do eventual resultado, o que é um procedimento artístico. Os exemplos aqui foram esquematizados por mim em 8 traços cada um. Na aula variavam de cada vez, podendo completar-se em 6, 10, 13 traços ou mais. Era imprevisível. O término do trabalho era estabelecido pelo consenso dos participantes. Quer dizer, só falava que estava pronto quando todo mundo concordava. O primeiro voluntário deveria desenhar uma linha, longa, curta, grossa, fina, reta, curva, não importa. De qualquer tamanho e em qualquer posição. Os outros continuariam o desenho. Conforme achassem melhor, poderiam prolongar ou acompanhar as linhas já existentes, interrompê-las, cruzá-las, poderiam introduzir novos traços, novos ornamentos em outros lugares. Iríamos ver o que aconteceria e julgar até que ponto valeria a pena continuar. O momento de saber parar é da maior importância, é um momento de equilíbrio interior. Passei a usar esse exercício nas minhas aulas para outros grupos. Acho ideal como método didático para a introdução de conhecimentos básicos teóricos. Não só incentiva a espontaneidade das pessoas, como também permite abranger problemas mais complexos, cujas implicações expressivas seriam comentadas mais tarde, sempre com referências ao fato de uma experiência prática já feita. Então vamos lá.
ver aqui qual foi esse exercício que a Faiga fez. Olha aí, vamos ver aqui. Então, primeiro, está aqui o quadro, o retângulo, né? E estamos vendo uma grande curva. Deixa eu diminuir um pouquinho para poder caber aqui na tela. Pera aí. Ver se vocês estão vendo direitinho. Vamos lá. Estamos vendo esse aqui, tá, gente? Vou fazer uma marcaçãozinha para o da vez. O da vez é esse aqui, ó. Esse aqui agora. Estamos vendo uma grande curva que parece. Deixa eu fazer uma coisa aqui diferente, fazer desse lado, senão não vai ver. Esse aqui agora. Estamos vendo uma grande curva que parece subir do lado direito do plano. Somos levados a perceber o movimento acompanhando a trajetória ao longo do traço, pois a linha funciona como uma seta que nos diz: siga por aqui. Interessante essa abordagem que ela faz, né? Qualquer marca visual, qualquer elemento na composição tem essa função, a de dirigir a nossa atenção. Deixa eu fazer uma coisa aqui interessante também, aqui, que aí a gente não vê a próxima, não fica adivinhando nada. Qualquer marca visual, qualquer elemento na composição tem essa função, a de dirigir a nossa atenção, orientando-nos pelos vários caminhos que podem ser percorridos no quadro. O olho percorre caminhos, evidentemente, a partir das indicações colocadas pelo artista. Antes do desenho dessa linha, a área do quadro era uma só, homogênea e contínua. Agora, ela está dividida em duas partes assimétricas, uma parte maior, outra bem menor. Aqui é a parte maior, ó, aqui, e aqui é a parte menor, né? Uma parte grandona aqui, uma parte menor aqui. A linha parece muito veloz. Sobe numa curva e também, porque não encontra nenhum obstáculo visual entre seu início e seu fim. A Feig interpreta que essa linha está fazendo assim, subindo assim. O movimento normalmente é da esquerda para a direita, né? E é de cima para baixo também, mas a gente é assim, o que ela coloca que seria o movimento assim e não assim, tá? A linha parece veloz, sobe numa curva e também porque não encontra nenhum obstáculo visual entre seu início e seu fim. Realmente, ela não trava, não picota, não é dividida, né? Vamos ver o que o segundo voluntário vai fazer. Olha aqui, ó. Ele reforçou a curva. Embora introduzisse embaixo uma curva invertida menor, tá vendo? Esta repetiu a direção geral. Pá, da esquerda para a direita, de baixo para cima, né? E não só pelo traço, como também pelo intervalo espacial que se criou entre uma linha e outra. Esse espacinho aqui, ó, pequenininho aqui, fininho, né? Surge como uma terceira linha branca. Olha que interessante aqui, ó. Negativa, mas também atuante, quer dizer. Não só cria-se uma linha para cá, além dessa que vem para cá também, cria-se uma linha entre uma e outra, porque é tão fininho que ficou aqui, que esse espaço, que era um espaço de fundo, virou figura. É preciso notar, no entanto, que o caráter da subdivisão geral em duas áreas desiguais não se alterou. Nem tampouco o alinhamento que se dá em sentido diagonal. Apenas o tamanho da área inferior ficou reduzido, quer dizer, era um tamanho maior, né? Ó, ficou menor com essa linhazinha aqui, essa área meio triangular assim, ó, ficou menorzinha, agora ficou bem reduzido. Temos agora, olha só isso. Olha só, temos agora um contramovimento e não uma repetição. Uma curva que mostra uma direção contrária às anteriores, e que cruzando com elas formam um ornamento, tipo
Parece uma tipografia, uma coisa meio assim de, né? No lugar do cruzamento, aqui, nosso olhar parece parar por um instante, antes de subir na grande curva. Nesse lugar, o contraste se torna mais forte, adquirindo maior peso visual. O aumento do peso visual se transfere aos trechos lineares das curvas, tornando-as mais pesadas e, consequentemente, menos velozes. É como se alguma força estivesse puxando as linhas para baixo. A velocidade da curva grande aumenta de novo na parte de cima, a velocidade da, onde ela está desacompanhada e mais leve. O que ela está analisando aqui, passo a passo. Primeiro ela viu que tinha uma divisão. Depois ela viu que aqui essa linha entrou reforçando esse movimento diagonal para cima, criando inclusive uma linha intermediária negativa, branca. Depois ela mostra que esse peso aqui, essa curva aqui, ó, da terceira linha, cria um peso visual aqui que dá uma. Dá uma. Quase que reforça aquela coisa da gravidade, do peso, né? Mas a linha aqui ainda continua solta. Vamos ver o que eles fizeram depois. Olha aqui, ó. Ótimo, ela disse. Com essa diagonal ligeiramente curvada aqui, ó. Entrando do lado esquerdo, o movimento visual foi novamente deslocado. E o peso redistribuído. Interessante mesmo. O percurso sinuoso aparece agora articulado em várias fases. É mais diferenciado com as diversas curvas, uma parcialmente acima da outra, determinados intervalos. Também a divisão da área total em parte maior e parte menor foi alterada nas proporções. A parte menor cresceu bastante, porque a gente pode ver. Deixa eu ver se eu consigo fazer uma anotaçãozinha aqui. Quer dizer, você tinha antes. Só um instante, por favor. Você tinha antes uma área inteira aqui, ó. Quando era a primeira linha, né? Essa área toda aqui era a parte menor, né? E essa área inteira aqui era a parte maior. Correto? Quando essa linhazinha aqui, ó, veio, a área que era desse tamanhão aqui e era menor, ficou uma área menor ainda. Quando a linha segunda entrou, tá? Quando essa terça. Uma outra coisa importante também. E apareceu esse intervalo aqui, branco. Tá? Ó, essa área branca aqui, ó. Quando a segunda linha surgiu, tá? Quando essa terceira linha aparece, ela cria um peso com a linha primeira, com a linha segunda, né? É um grafismo quase oriental, né? Você vê assim, né? Faz um desenho, né? E ela cria um movimento para cá, que é diferente desse movimento para cá, que está sendo criado por essa curva e essa que está reforçando junto com o intervalo branco. Então ela cria uma dinâmica diferente aqui, ó. E agora, com essa diagonal aqui, ó, a área inferior, que era esse triângulozinho aqui inicialmente, ó, ela fica uma área maior. Ela ganha. Se cria esse espaço aqui em contraposição a este espaço daqui, que diminui, porque ele tinha essa área aqui, ó. Essa área aqui foi tomada do espaço maior para uma área que seria meio que compreendesse isso aqui, ó. Então isso aqui tudo, ó, ficou meio que uma coisa inteira, né? Fazendo uma análise do todo dos movimentos que se foram se olha só, a gente vê bem, né? Olha só como isso aqui é grande, quando isso aqui entra, reduz, né? É bem visível isso. Muito bem.
Linha 1, linha 2, linha 3, linha 4. Agora linha 5. Vemos uma linha vertical no fundo. Olha a linha 5. Uma linha vertical no fundo. A gente ainda não mostrou. Espera aí que eu vou mostrar. Deixa eu pegar só isso aqui. Só um instante, gente. Só um instante. Só um instantinho. Olha aqui, ó. Essa daqui, ó. Ele falava o seguinte, ó. Ele falava aqui embaixo. Vemos uma linha vertical no fundo. É interessante notar que para nós as marcas visuais condensam a ação como se fossem forças ativas. Ele coloca essa linha aqui agora, ó, num campo aberto. Embora ocupem uma fração mínima de espaço, consideramos as linhas figuras, enquanto a expansão espacial ao redor parece permanecer passiva, tornando-se fundo. Embora ocupem uma fração mínima de espaço, consideramos as linhas figuras. É, as linhas estão na frente, elas dividem, elas são ativas, né? E a expansão do espaço, as divisões espaciais, elas parecem estar passivas, né? O movimento é das linhas, aparentemente. Na área maior há agora uma subdivisão. A gente percebe claramente isso. Na área maior há uma subdivisão agora. Ou seja, o que era uma área assim, ó, a área maior era assim, né? Depois que entrou a quarta linha. Era tudo isso aqui, né? Ela não era. Ó, tudo isso aqui era a área maior. Agora não. Agora a área maior está dividida em esse lado aqui, né? E este lado aqui. Tá? As subdivisões que podem ser feitas através de linhas ou qualquer outro elemento visual introduzido pelo artista servem para diferenciar o espaço. Assim, a área superior torna-se mais rica, mais articulada e mais clara ao mesmo tempo. Essa subdivisão por meio da linha vertical enriquece a área maior, mas não é suficiente para alterar a relação entre as duas partes, maior e menor, que compõem a área total do plano. Quer dizer, é uma subdivisão que acontece, né? Mas ela não altera ainda, por ela estar dentro dessa área grande, ela não altera como essas outras alteraram, né, a área menor e a área maior. Olha aqui, isso aqui tudo é um conjunto de linhas que se intercalam, tem início, meio e fim, mas elas fazem esse conjunto aqui criar uma área inferior que era pequenininha, era pequena, ficou menor, depois ampliou agora. Enquanto que esta linha aqui, ela não é suficiente para dividir essa área que é superior e que é grande. É uma área bem maior, inclusive, que a outra, que eu, a inferior, né? Ou seja, não é suficiente para alterar a relação entre as duas partes, maior e menor, que compõem a área total do plano. Beleza. Do lado esquerdo, entra uma curva. Olha aqui o que aconteceu agora. Entrou essa curva aqui, ó. Essa aqui, ó. Essa curva entrou aqui agora. Entra uma curva acentuada na ponta. Ao cruzar com a diagonal arredondada, o contraste visual se faz tão forte que, além de deslocar o peso para o novo cruzamento, aqui, né, une as várias curvas anteriores num só percurso visual que vai de margem a margem. Quer dizer, isso aqui passou a vir de margem a margem, olha só. Você pode dizer que está vindo até aqui e até aqui em cima também, né?
É um conjunto mais íntegro ainda, principalmente com esse peso aqui que se criou aqui nessa curva, nesse cruzamento, né? Envolvendo vários contrastes e também vários intervalos entre as linhas. É, agora você criou várias coisas aqui. Você criou esse espacinho aqui que parece um peixe, né? Tô falando só para relembrar, né? Essas referências. Ou aqui uma águia, né? Esse bico aqui, a garra. É, pode ser um pássaro estilizado também, né? Pode brincar com isso aqui. É, independente, isso tudo é abstrato. Né? A pessoa que fez o desenho não pensou nisso. Mas se criam imagens, se criam tensões, se criam inter-relações, né? Uma nova curva entra mais acima. Opa, peraí. Na mesma direção. Tá complicando, olha aí. Na mesma direção, maior que as curvas anteriores. Olha só isso. Ao acompanhar seus trajetos, parece resumi-los. Faiga. Uma nova curva entra mais acima. Essa curva daqui, ó, que ela se refere. Grossa aqui no meio, né? Uma nova curva entra mais acima, na mesma direção. Maior que as curvas anteriores. Ao acompanhar seus trajetos, parece resumi-los. É bastante abstrato o que ela quer dizer com parece resumi-los. Tudo bem, vamos aceitar. Pela continuidade desta última linha, o movimento visual agora se torna mais denso e reforçado. Mais denso, reforçando por sua vez a leveza e grande velocidade da curva ascendente à direita. Interessante. Como se o fato dessa curva ser mais inclinada contribuísse para que com essa inclinação, essa curva daqui, ó, tivesse mais velocidade. E com essa velocidade, mais leveza. Como ela coloca aqui. Pela continuidade dessa última linha, o movimento visual agora se torna mais denso, reforçando por sua vez a leveza e a grande velocidade da curva ascendente à direita. Tá? Se tivéssemos que descrever trecho por trecho essa sequência linear, diríamos grande curva à esquerda, como uma espécie de introdução, com variações de duas curvas invertidas embaixo. Vários intervalos brancos na mesma direção. Depois, cruzamento, contraste e ornamento com pequena curva invertida. É aqui, ó. Novos intervalos e finalmente trecho livre da curva ascendente. Seria essa uma das possíveis leituras do percurso visual, que é bastante complexo. Parece que estamos chegando ao fim. Vamos ver agora. Olha isso que aconteceu. Olha que interessante como muda, né? Agora a gente começa a perceber sensivelmente, né? Como mudam. Uma linha muda tudo, né? Agora que a gente está analisando cada coisa, pedaço por pedaço, movimento por movimento, interação por interação de cada linha. A Faiga, com esse exercício, ela sintetiza com uma objetividade absurda e a gente pode analisar os movimentos, né? A nova vertical longa reitera a vertical anterior. Elas são primas, né? Entre si, vamos dizer assim. Mais próxima da margem e paralela a ela, quase funciona como margem dupla. Olha aqui, está falando aqui. Quase funciona como margem dupla. É oportuno introduzir aqui um aspecto que veremos mais detalhadamente em futuras aulas. As margens do plano estabilizam o movimento visual. Elas ocorrem em duas direções, na vertical e na horizontal. Essas direções têm para nós um sentido bastante específico. A horizontal é percebida, antes de mais nada, como posição deitada, dando ideia de sono, repouso, morte, calma, sempre uma ideia de imobilidade e ausência de movimento, deitado, né? Por isso, a horizontal é considerada uma direção estática.
A vertical, posição em pé, corresponde à postura típica humana, também é considerada estática, pois também nos indica um certo grau de imobilidade, embora bem menos que a horizontal. Estar em pé significa uma posição que a todo momento tende a instabilizar-se, pois ao darmos um passo à frente, abandonamos a vertical e entramos na diagonalidade, para podermos daí atingir novo equilíbrio novamente na vertical. É a gente andando. Por divergirem de horizontais e verticais, todas as outras direções, diagonais, curvas e espirais, são consideradas dinâmicas, potencialmente instáveis e carregadas de maior movimento visual. Assim, deixa eu só pegar meu. Assim, agindo sempre em conjunto às margens, e aí ela está falando de margem mesmo, gente. É isso aqui, ó. É a margem vertical e horizontal. As margens verticais e horizontais, além de delimitarem um plano, também funcionam como estabilizadoras, contendo a movimentação visual dentro do plano. Elas limitam e estabilizam a movimentação. É até aqui, elas estabilizam. A curva não tem, não é infinita, ela tem um limite. Aonde? Na margem. Voltando à vertical longa introduzida na composição, o movimento das curvas e diagonais ocorre agora numa área menor. Quer dizer, o movimento está sendo referido às novas margens. A subdivisão da área superior ficou bastante bonita. Nesse momento perguntei: acham que a imagem está equilibrada? Podemos então considerá-la terminada. Olha aqui, ó. O que ela quis dizer com aquilo tudo? Que quando ele faz essa linha vertical, como eu fiz agora sem querer com esse preto aqui, olha só, eu reduzi, tá vendo? Eu apertei, eu modifiquei as relações, né? Modifiquei brutalmente, inclusive, as relações. E ela diz o quê? O movimento das curvas diagonais ocorre numa área menor, quer dizer, o movimento está sendo referido às novas margens. A subdivisão da área superior, ela diz que ficou bastante bonita. Quero ver. Cadê a gente? Fiz errado aqui alguma coisa. É aqui. Quero olhar depois com calma. Isso. A área superior é isso aqui, ó. Ou seja, olha que interessante. Criou-se esse tipo de. Deixa eu ver aqui. O que que aconteceu? Criou essa região aqui, criou essa região aqui. Olha que interessante. Olha como vão sendo criar. Criou esse espaço aqui, né? Criou-se esses. Olha só a riqueza que foi essa linha que entrou. Isso tudo aqui. Olha como isso tudo aqui foi sendo. Olha como essa linha também adquiriu outra característica, né? Interessante também, porque esse elemento aqui virou um elemento quase retangular, né? Não necessariamente porque tem inclinado aqui, mas quase, tá? E a forma nova aqui, né? Totalmente criada também a partir dessa subdivisão de uma linha. Foi essa linha que criou isso, não tinha nada disso, né? Tinham outras. Mas essa uma linha criou uma dinâmica fantástica. Vamos ver aí as opiniões de vocês. Quero ouvir as opiniões de vocês. Por favor. Vocês conseguem perceber como a Faiga vai analisando passo a passo nessa. É um exercício, isso não é uma obra de arte, é um exercício. Pode virar uma obra de arte? Pode. Você pode fazer um trabalho abstrato com isso aí, usando só essas dinâmicas.
essas ideias de composição e de movimentos visuais, né? Uma linha dá mais dinâmica, uma curva assim, assado, não, pá, faz uma curva assim. Não, isso é interessante e é fundamental na nossa composição, mesmo para quem for fazer um trabalho figurativo, tá? Trabalho figurativo também envolve isso, envolve esses elementos, essas composições, essas. Você vai botar uma. Claro que você vai fazer uma, criar uma paisagem da sua cabeça. Eu faço muito isso. Eu estruturo a ideia antes fazendo desenhos. Muito comum eu fazer um rabisco e entender como é que vão se dar aqueles planos, aquelas linhas, aqueles. Como é que eles vão interagir. Entendeu? É muito bonito. Esse exercício aí é praticamente zen, né? Uma coisa. Muito bem. Vamos partir então agora para o segundo exemplo. Desenho 3, né? É bem interessante, né? Nossa. Primeira linha desenhada é uma reta horizontal bastante comprida. Coincide aproximadamente em sua posição com uma linha imaginária que sentimos presente, o eixo central horizontal do plano. Olha só. A pessoa faz essa linha e deixa um espaço aberto. Sabemos da existência desse eixo porque o inferimos pelas imagens que delimitam o campo visual. É um aspecto fundamental do qual ainda iremos nos ocupar. Os limites são essenciais para a percepção da forma, de qualquer forma. Vou repetir. A primeira linha desenhada é uma reta horizontal bastante comprida. Coincide aproximadamente em sua posição com uma linha imaginária que sentimos presente, o eixo central horizontal do plano. Sabemos da existência desse eixo porque o inferimos, quer dizer, a gente vai meio que deduzindo que isso existe, né? Pelas margens que delimitam o campo visual, essas margens aqui, né? Ou seja, essa margem aqui, esse retângulo aqui, a gente vê essa linha e fala, está mais ou menos no meio. Pronto. É um aspecto fundamental do qual ainda iremos nos ocupar. Os limites são essenciais para a percepção da forma, de qualquer forma. E mais, sem delimitações em qualquer que seja o âmbito sensorial ou mental, não é possível perceber ou entender. Vejam, o limite é necessário para a percepção. Dar o contorno, dar a limitação para você entender o que está acontecendo, senão você não entende. Por isso que o universo é ilimitado e a gente fica perplexo, a gente olha para o céu e fica chocado. Mesmo assim, a gente tem algum limite, que é o limite da nossa visão, a abóbada celeste, né? Do modo como está desenhado no quadro, ocupando mais ou menos 2/3 do eixo central, a linha subdivide o plano em duas metades quase iguais, ficando o eixo incompleto pela abertura junto à margem direita. Cria-se para a nossa percepção a presença de uma área implícita, um retângulo em pé do lado direito. Olha aqui, ó, aquilo que eu falei, ó. Deixou um espaço aberto aqui. Isso cria uma sensação de retângulo aqui, ó. Como se fosse um retângulo. Não é que é um retângulo. Não existe o retângulo, você não vai ver nenhum retângulo aí. Mas é como se existisse isso aqui, ó. Um retângulo aqui, ó. Ó. Como se isso aqui acontecesse. Finge que é um retângulo, tá, gente? É como ser, não é que seja, nem que tenha, não tem, mas é como ser, tá? Muito bem. O ornamento desenhado. O ornamento aqui, vamos ver. O ornamento desenhado torna mais visível e mais decorativo o final da linha, mas não altera a disposição de espaço. O ornamento tem um peso aqui mais para cima. Né?
Visualmente, o eixo horizontal foi prolongado. Agora tem que encontrar na margem direita. Com isso, a área implícita vertical foi eliminada, ou seja, aquele retângulo que tinha aqui já não tem mais. As duas metades do plano superior e inferior continuam bastante semelhantes, mas não há uma simples divisão do plano ao meio. O eixo horizontal é dinamizado pelas diferentes alturas, ou seja, esse eixo aqui ele não está exatamente certinho aqui. Ele tem uma dinamização porque uma está aqui e a outra está aqui. Então, não, tem uma aqui e outra aqui, essa altura mais ou menos. Então, não está exatamente, não é a mesma coisa, não é, tá? Sugerindo quase uma sequência linear em diagonal. Embora a movimentação visual não seja muito grande, é sem dúvida maior do que se a linha divisória fosse uma horizontal contínua. Se essa linha divisória fosse uma reta, por exemplo, eu vou fazer uma brincadeira aqui só para a gente fazer essa. Já que nós temos esses recursos, a gente faz, né? Ah. Se a linha divisória fosse assim, olha bem, vai vendo aí, ó. Fiz besteira, mas está quase lá. Ó. Se a linha divisória fosse assim, era uma coisa. É o que ela está dizendo. Se a linha divisória. Cadê? A movimentação visual, não, embora não seja muito grande, é maior do que se a linha divisória fosse assim. Ó. Olha aqui, ó. Olha a diferença. Aqui tem a dinâmica. Aqui tem outra. Que está muito mais parado do que. Desculpa, aqui, olha só. Assim tem dinâmica. Assim é mais monótono, mais estático. Né? Deu para entender, né? Ótimo. Deixa eu continuar aqui. O traço vertical. Olha isso aqui, rapaz, que fizeram. O traço verde. Do traço vertical resulta a subdivisão da parte superior do plano em duas áreas menores desiguais. Realmente, aqui se criou um momento muito forte aqui no meio, né? Não sei se ela vai dizer isso, não me lembro mais, mas olha só. Criou-se esse pedação aqui e esse pedacinho menor aqui. Duas coisas diferentes, concordo? Realmente bem diferente. Observamos que algumas linhas apresentam uma nova função. Ao contornarem áreas menores, funcionam como margens de superfícies. Olha só isso. Aqui introduzimos um novo elemento espacial, a superfície. Isso é fantástico. A superfície. Ela representa uma forma específica de organização do espaço, caracterizando-se pela presença simultânea de duas dimensões, altura e largura. Tem altura e tem largura simultaneamente. Essas se integram mutuamente, quer dizer, é impossível ver uma sem a outra. Se tem altura e tem largura, tem superfície. Largura, altura. Criou a superfície. É impossível ter só altura e não ter largura para ter superfície. Não dá. Tem que ter as duas. Se integram mutuamente. Impossível ver uma sem a outra. Elas também se compensam, cada uma contrabalançando a projeção da outra no espaço. Dependendo das proporções, elas se imobilizam. Na presença de superfícies, portanto, o movimento visual é reduzido. É como se estivéssemos diante de nós um espaço em repouso. Interessantíssimo isso.
Aqui você tinha alguma dinâmica, algum movimento possível. Aqui travou tudo. Opa! Cortou. Né? Um espaço em repouso. Aqui o movimento visual resulta unicamente da diferença de tamanho entre as várias superfícies, da posição assimétrica que ocupam no plano e das linhas do ornamento. É bem pouco o movimento. Ela tá falando ainda disso aqui, tá? É que realmente o livro, a diagramação do livro, não ajudava muito. Eu tentei melhorar, mas mesmo assim dificulta. Eu tento dar uma tapadinha para não atrapalhar o visual, né? Que a gente está tentando entender, né? Bem pouco. Com efeito, aí entra essa parte 5 aqui, ó. Vamos lá. Um deles bota essa curva aqui embaixo. Com efeito, pela curva mais movimentada do que as horizontais ou verticais, e pela posição dessa curva introduziu-se um movimento visual maior. A curva realmente dá um dinamismo, né? Ainda não se alterou o caráter da divisão estrutural do plano, pois continuamos a ver claramente as duas áreas menores em cima e a grande faixa da área horizontal embaixo, né? Dá para ver perfeitamente isso, né? Realmente nós temos ainda, apesar dessa curva, essa linha aqui, ela quase cria uma divisão da área de baixo, mas não chega a criar. Ela sugere, né? Ela sugere. O que dá mais estática ainda, fica mais estático ainda. Mas essa curva tende a dar uma dinamizada, mas ainda não é suficiente. Olha a segunda curva que foi feita. Vamos ver aqui agora. Olha isso, criou um arabesco aqui, uma coisa assim. Essa segunda curva, uma pequena espiral encostando e partindo da curva anterior, criando um ornamento com pontas, leva o movimento adiante. Tem que fazer assim, senão a gente não vê. Leva o movimento adiante, também interligando-se visualmente com o ornamento inicial, quer dizer. Etapa 2, quer dizer, esse ornamento aqui tem a ver com essa curvinha aqui, né? Visualmente eles têm uma relação, né? Aqui teríamos uma sugestão de como um tema visual pode ser desenvolvido com variações. Você tem isso aqui, você tem isso aqui, são elementos que se complementam e que têm uma natureza próxima, né? 7. Olha isso, botou mais elementos ainda. Essas curvas adicionais seriam uma outra maneira de prosseguir na elaboração do ornamento em novas variações. Continua fazendo ornamentos. Outras variações. O canto inferior direito está começando a se tornar visualmente pesado. Está pesando aqui embaixo, né? Olha só o espaço livre que está aqui. Antes não, ele era bem equilibrado, e agora está pesando aqui, está ficando tudo aqui, ó. Houve a necessidade da pessoa fazer uma coisa próxima, né? São próximos, então está tudo muito conturbado aqui. Aí, ó, se criou esse rococozinho aqui. Neste desenho, no canto alto à esquerda, teríamos nova variante do ornamento inicial. Esse aqui, ó, mais uma. Esse 3 aqui, que eu vou chamar de 3 aqui. É uma variação, ó, né? Ou também, no lugar em que está colocada esta espiral, ela poderia mesmo funcionar como uma introdução ao ornamento. Isso é interessante. Aqui é um lugar de entrada. Ela vai falar sobre isso, mas eu já vou adiantando. Então, é uma introdução para chegar a isso aqui. É um espaço, é um local de entrada da nossa leitura. Cabe observar, entretanto, vamos ver Feiger, que estruturalmente nada se alterou desde a última contribuição. Parece que atingimos um nível de equilíbrio em que o acréscimo de novas linhas resultaria apenas num efeito
cumulativo de detalhes. O perigo é que, se não fossem necessários, não forem necessários, se tornarão supérfluos. Ou então teríamos que modificar radicalmente a estrutura da composição. Poderíamos parar por aqui. Fizemos esse exercício diversas vezes, além das informações que eles além das informações, eles deviam levar ao entendimento do quanto de prazer pode entrar naturalmente na atividade criativa. A prática adotada nessa aula, de cada traço desenhado no quadro, cada contribuição individual merecer imediatamente uma avaliação, não deixou dúvidas sobre a importância da participação de cada um para que se realizasse um objetivo comum proposto ao grupo. Analisando o resultado das contribuições, nunca elogiei a habilidade individual das pessoas, mas, sem dúvida, indiretamente, minhas palavras valorizavam cada participante como personalidade atuante. É o que importa. Negócio de habilidade. Besteira. Ainda que no início ocorressem brincadeiras entre colegas com aqueles que se aventuravam a ir desenhar, a atitude defensiva face a uma situação estranha. As pessoas se sentiam enaltecidas por terem produzido algo digno de comentários. Além disso, compreendeu-se logo que não havia por que temer erros. Olha quem está falando. Não sou eu. É a Faiga. Não existiam erros, simplesmente não existiam erros. Tudo o que se produzia era significativo. Tá vendo? Nunca surgiu assim. E ela está colocando também, é importante deixar bem claro, no contexto da composição do movimento visual. Nunca, não existe movimento visual errado. Não existe. Você só está analisando e tentando entender. Será que já não está ficando demais, excessivo? Vamos parar? Está na hora? Foi. Não, é isso. Nunca surgiu assim uma situação que pudesse dar a impressão de teste ou de exame, ou que implicasse a hipótese de um fracasso pessoal. O fato é que se estabeleceu na aula um clima de atenção que me mostrou ter conseguido o engajamento de todos. Depois de termos repetido várias vezes o exercício de composição, pedi que não se apagassem os resultados finais dos últimos dois desenhos, correspondentes aqui aos desenhos 2 e 3, deixando-os à mostra lado a lado no quadro negro. Perguntei ao grupo qual das duas composições poderia ser considerada mais dinâmica, no sentido de ter articulado uma movimentação visual maior. Devesse julgar o caráter geral da composição, sem hesitar, apontaram para o desenho 2. Opa, vamos ver aqui na. Vamos rever isso aqui. Ó, desenho 1 e desenho 2. Desculpa, desenho 2 e desenho 3. Tá? Esse aqui é o desenho 2, ó. Atenção, atenção, vamos lá. Desenho 2 e desenho 3. E aí, o que que vocês acham? Eles achavam que isso aqui era mais dinâmico que esse. Vou até conferir se é exatamente se eu entendi algo errado, né? Vamos ver aqui, ó. Apontaram para o desenho 2. É isso aí. Eu estou falando certo. Não estou falando besteira, não. Ó, vocês estão de acordo que o desenho 2 é mais dinâmico do que o desenho 3? Quero opiniões. Vamos lá, gente. Estão de acordo ou não estão? Acham que tem alguma viagem dos caras lá, dos pessoal lá, dos operários? Não era isso ou era isso? O 2 é mais movimentado ou é menos movimentado? O que que vocês acham? Por quê? Por quê, Cristian? Diz aí por quê. Fala aí, dá um comentário aí, gente. Vamos lá. Vamos opinar, vamos falar. Alô, alô, tem desenho 2 e desenho 3, dona Luzia. Tá vendo ali? Eu desenhei o número 2 e o número 3.
Desenho 2 e 3. Você está chamando de 1, não tem 1 aí, não. Ela chama de 2 e 3, porque teve o 1 antes. Ok, vocês acham que é. Mas por quê? Diz um porquê aí, gente. Quero saber por quê. Não é? Vamos tentar analisar isso aí. Boa, Cristina. Muito bom. Dois parece ter mais curvas. Interessante. Parece, né? Mas não tem, na verdade, né? O 3 tem mais curva que o 2. Quer dizer, não é que tem mais curva. Não fecha a parte de cima. Isso aí, ó. Luzia, olha o conceito. Não tem volume aí, tá? Não existe nenhum volume aí, tá bom? Aí não há sugestão alguma de volume. É tudo plano, linha. Mas todos têm. Tô olhando o que vocês estão falando aí, tô olhando. Eu vou falar então. Os movimentos das linhas, isso aí, Giovana, muito bom. Os movimentos das linhas, as curvas realizadas no 2, são movimentos mais amplos, mais velozes e não tem o bloqueio das linhas horizontais e da linha vertical centralizada quase, não um pouco deslocada, que criam aquele bloqueio no 3, né? O 3 tem essas duas linhas assim, assim, né? E tem uma linha vertical que divide em quadrantes e prende tudo. Então o movimento fica comprometido ali. O 2 não, o 2 você tem até a linha vertical, realmente cria isso, mas ela está num canto e não está impedindo que haja fluência do movimento do 2. É mais amplo. Muito bom, Luzia. É isso aí. Viu como a gente está analisando? Não é legal isso? Muito legal, né? Vamos finalizar aqui. Agora eu vou ler as últimas partes aqui. Vamos lá. Para reforçar os conhecimentos assim ganhos. Cadê? Deixa eu ver um negócio aqui, peraí, rapidinho. Esse livro é um dos livros mais utilizados aqui em casa, vocês não estão entendendo. Só um instante, por favor. Ai, ai. Para reforçar os conhecimentos assim ganhos, mostrei em seguida reproduções dos quadros de Mondrian e de Kandinsky, pedindo para que se observasse a estrutura das composições. Sendo abstratas, as imagens evidentemente não têm uma temática figurativa, não representando pessoas ou objetos. Mas, embora não representem nada, não se pode dizer que não signifiquem nada. Toda indicação de espaço contém para nós associações expressivas. Então, o que expressariam as imagens? A mesma coisa? Não, concluiu o grupo. Haveria uma diferença suficientemente grande que se notasse num primeiro relance? Sim, havia. Qual seria? É difícil encontrar palavras que definam o conteúdo de formas. A diferença entre os quadros só podia referir-se a estados gerais, emotivos, estados de ânimo, que traduzissem estados de ser. Comentei que entre os dois quadros, um mostrava certa serenidade,
ao passo que o outro quase que estremecia em movimentos visuais explosivos. Posto nestes termos e retirando-se de início a etiqueta arte, com toda uma série de subentendidos e preconceitos, não foi difícil ao grupo seguir o raciocínio e distinguir duas atitudes de vida tão radicalmente opostas como as que se manifestam nos quadros de Mondrian e Kandinsky. Eu havia escolhido esses dois exemplos para mostrar que, mesmo em quadros não figurativos, era perfeitamente possível entender um conteúdo geral expressivo, a partir do qual depois cada um de nós chega às próprias interpretações. Seguida, mostrei A Última Ceia, de Leonardo da Vinci e de Tintoretto. Aqui eu posso até buscar isso aqui. São as duas últimas ceias. Última Ceia de Tintoretto, que todo mundo deve conhecer essa Última Ceia, mas eu vou mostrar. Vamos lá. Vocês conhecem, porque aluno meu conhece isso aí. Não tem esse papo, não. Ó. Ficou pequeno, eu vou ampliar um pouco aqui. Né? Ó, Última Ceia de Tintoretto. Essa é Tintoretto. Deixa eu tirar esse pretinho aqui. Esse retângulo preto aqui, peraí. Muito bem, A Última Ceia de Tintoretto é essa ceia conturbada pra caramba. E do nosso amado e querido Leonardo da Vinci. Também pequenininha, vou ampliar aqui as duas últimas ceias pra gente dar uma sacada aqui, junto com uma faiga ostrosa. A ceia. Ó, em seguida eu mostrei A Última Ceia de Leonardo da Vinci, essa aqui da esquerda, e de Tintoretto. Da Vinci, 1452 a 1519, Tintoretto, 1518 a 1594. O da Vinci estava há um ano de morrer, o Tintoretto estava nascendo. É uma vida de diferença. Né? Quadros sobre o mesmo tema. Perguntei ao grupo se eles sentiam que o conteúdo também podia ser o mesmo. Novamente, a resposta quase unânime foi não. Por quê? Perguntei. A ceia de Tintoretto era mais perturbada, segundo eles. Muito bom isso, né? Mais perturbado é muito bom. Peraí. Fugindo sempre, muito menos calma e serena que a de Leonardo da Vinci. Responderam. Né? Alguns acharam que o tema não poderia ter sido tratado por Tintoretto daquela maneira. Por que não? Perguntei. Não seria possível compreender o tema de vários modos? A situação representada não comportaria também um conflito, um estado de agitação? Discutimos então a questão de um tema ser tratado de várias maneiras. Olha só. Correspondendo a significados que, mesmo quando contrastam, não se excluem. Isso ocorre na arte, como na vida. O mundo se diferencia nada para nós, apenas, nada é para nós apenas branco ou preto. Há incontáveis cinzentos que a todo momento se desdobram e se interpenetram. Mesmo na serenidade da ceia de Leonardo, há momentos de tensão e conflito. Mesmo. Deixa eu trazer a ceia para cá, peraí. Mesmo que tudo permaneça, ao mesmo tempo que tudo há momentos de conflito, ao mesmo tempo que tudo permanece calmo. Sem isso, a obra não teria profundidade espiritual, a grande verdade humana. Indubitavelmente, porém, estamos diante de duas visões diferentes. Não dá pra, não tem dúvida. Não. Alguém tem alguma dúvida disso? Não. Quer dizer, pode ter dúvida. Não é que não tenha dúvida, isso é retórico. Pode haver dúvida. Vocês acham que as duas ceias têm diferenças, têm similaridades? O que vocês acham? Dá uma opinião aí, gente. Vamos lá, vamos ouvir um pouco as opiniões. Quais são as diferenças, assim, em termos de
de sentido, né? Já que é tudo falando da mesma coisa, a última ceia. Mas por que que um fala de um jeito, outro fala de outro? Fala enquanto eu bebo uma aguinha. Então aí, as duas ceias na tela, só vocês escreverem no chat. Quais são as diferenças de uma ceia para outra? A mesma ceia. Tá Jesus ali, tá Judas ali, tá Pedro, tá ali, tá todo mundo ali. São João, tá todo mundo ali. Titoreta mais dramática. No olhar na história de cada pintor. Acho muito diferente. Uma parece mais ter um clima mais calmo, né? Qual? A do Tintoretto ou a do Da Vinci? Cláudia. Mas lembra que ela falou que, mesmo na serenidade de Leonardo, há momentos de tensão e conflito. Interessante, né? Mesmo naquela que você está falando que é mais calmo, que é do Leonardo, tem momentos ali tensos. Mas no todo, isso, Da Vinci é mais calmo. Mas no todo, você percebe que Tintoretto é muito caótico, né? Muito bem. Estamos diante de duas visões diferentes. Elas correspondem também a duas gerações que começam a se distanciar em seus valores e em suas expectativas do Renascimento. É ainda uma época eufórica, otimista, das poucas na história da arte. Ao passo que o Barroco, a iniciar-se, já se torna mais sombrio, pessimista até. Leonardo da Vinci nos mostra, no mistério em que estão envoltas todas as coisas, a permanência de uma ordem e sua ulterior aceitação. Enquanto em Tintoretto, tudo se torna dramático. Olha aí a palavra dramática que já foi falada aí no comentário. Ele acentua os conflitos e a insegurança da condição humana através da diagonalidade ousada em que se movem todos os espaços exaltados, espaços humanos e sobre-humanos. Tem santo, tem Jesus, tem anjo, tem tudo aqui. Voltando aos desenhos do quadro negro. Expliquei que várias conclusões de ordem geral poderiam ser tiradas de nossa experiência. O conteúdo expressivo de uma obra de arte se baseia no caráter dinâmico ou estático do movimento visual articulado. Ou melhor, há sempre uma combinação de ambos, dinâmico barra estático. Às vezes é dinâmico, às vezes é estático, às vezes tem tudo, como ele disse, na própria ceia tem coisas dinâmicas. De Leonardo, né? E na de Tintoretto, por exemplo, estático, eu acho que não tem nada. Eu posso afirmar que não há estática no Tintoretto. É explosão. Ah, sempre uma combinação de ambos, dinâmico e estático, integrando estados de ser contrastantes. Estados que são fundamentais. Movimento e não movimento. Tensão e não tensão. Daí se formula o estado de ânimo da obra. A referência para o conteúdo expressivo é direta, na arte ou na vida. Não precisamos de símbolos intermediários para podermos entender. Quando vemos, por exemplo, uma pessoa inquieta e outra calma, de imediato transpomos essa percepção para a nossa experiência de ritmos de vida, para situações de conflito ou de paz. Compreendemos. O conteúdo expressivo de uma imagem depende, assim, da proporção de qualidades dinâmicas e estáticas interligadas no movimento visual. Olha isso, hein? O conteúdo expressivo de uma imagem, um quadro, depende assim da uma composição, né? Depende da proporção de qualidades dinâmicas e estáticas interligadas no movimento visual. Isso a gente viu naquele exercício de linhas que a gente fez, que a gente acompanhou agora. Este determina o conteúdo.
no sentido de indicar certas possibilidades a excluir certas impossibilidades. Por exemplo, no quadro de Kandinsky, a grande agitação pode ser vista como alegre, triste ou dramática. A calma da sede de Leonardo pode ser contemplativa ou melancólica, coexistindo em vários níveis, os significados não são arbitrários. Não é uma coisa definida. Nasceu o sentimento básico de aceitação não anula a existência de conflitos, visíveis sobretudo na tensão espacial configurada pelos diversos grupos de discípulos. Já o quadro de Kandinsky é tempestuoso demais. Aqui não tem Kandinsky, tá? Ela está citando Kandinsky. Não sei qual foi o quadro que ela usou. Ela não cita o quadro, inclusive. Deixa eu ver se tem no livro mesmo. Porque ela não cita, vamos dizer assim. Deixa eu ver se ela tem algum quadro específico de Kandinsky que ela cite. Eu tô folheando o livro aqui enquanto isso. Mas eu não vejo aqui um Kandinsky específico que ela tenha usado na sequência de ilustrações. Eu repaginaria esse livro todo para poder ter isso bem mais fácil, né? Visualmente mais fácil. Eu vou pegar um trabalho de Kandinsky. Eu acho que pode ser representativo disso que ela está colocando. Peraí. Vamos lá. Rapidamente. Olha aí. Já que estamos falando do nosso Vassili Kandinsky, estamos aí, estamos com ele, estamos junto, Kandinsky. Pronto. Difícil vai ser ler agora, né? Mas tudo bem. Já no quadro de Kandinsky. Já o quadro de Kandinsky é tempestuoso demais para admitir qualquer sentido contemplativo. Esse quadro aqui não dá mesmo para você ficar só contemplando. Você vê muitas dinâmicas, muitos momentos, é muito dinâmico, né? Desta maneira, há na forma estática e dinâmica sempre uma delimitação de conteúdos. Uma segunda conclusão geral que tiramos dos nossos exercícios amplia o problema de conteúdo e interpretação. A forma da obra, na disposição exata, concreta, visível de um espaço, é um fator constante, é um conteúdo geral objetivo. A partir desse conteúdo, a forma específica dada à imagem, né, procuramos conhecer os possíveis significados. Quer dizer, interpretamos os significados. A calma aceitação de Leonardo da Vinci ou o movimento frenético de Kandinsky podem ainda significar mil coisas para cada um de nós. Na interpretação pessoal, nosso subjetivo junta seu objetivo, pois cada um de nós entra com sua própria experiência. Está aqui, ó. Muito bem. Vamos ver se ela continua com os quadros. A gente vai com eles juntos. Experiência de vida, seus valores, suas expressões. E como cada pessoa constitui um ser único, com experiência de vida também única, as interpretações que dará serão sempre diferentes das de outras pessoas. Por isso é legal falar sobre coletivamente, porque aí você me dá uma visão sua que me enriquece. A gente troca. Isso é muito bom. Talvez até diferentes em diversos momentos da própria vida. Eu mesmo posso estar pensando uma coisa sobre Kandinsky que eu não pensava antes, né? Entretanto, e este é um ponto de maior importância, apesar da grande diversidade de nuances pessoais, as interpretações subjetivas se manterão dentro do leque de significados possíveis, estabelecidos pela estrutura objetiva da obra. Eu vou até ver aqui o que ela quer dizer com isso. Evidentemente, é possível também alguém se equivocar ou simplesmente não entender nada. Se diante da Mona Lisa se fazem piadinhas, então há algo de errado com a sensibilidade da pessoa. Perfeito. Os conteúdos gerais, objetivos e as interpretações subjetivas serão assim orientados pelas qualidades dinâmicas e estáticas percebidas no movimento visual que ordena o espaço. Você olha ali, você tem uma análise técnica objetiva sobre a composição, sobre o movimento, sobre a dinâmica, sobre a estática, sobre, enfim,
e você tem as correlações particulares que você vai fazer com o trabalho que você está vendo. É isso que ela está colocando aqui. Uma última conclusão refere-se à lógica do processo expressivo. Podemos ver que as coisas ocorrem numa grande coerência. Na realidade, a primeira linha desenhada na composição havia determinado essencialmente o rumo das atuações subsequentes. Olha que interessante. É coerência formal. Não no sentido de já antecipar o que cada um dos participantes faria em seguida, mas no sentido de estabelecer uma caracterização dinâmica para a composição. Se a primeira linha arriscada fosse uma horizontal, colocada mais ou menos na área central do plano pictórico, não haveria ênfase formal suficientemente forte que pudesse encaminhar a composição para uma movimentação maior, ou que pudesse tirar-lhe a firmeza e a estabilidade. Ela está falando do desenho 2, aquele que tem uma curva, né? Inversamente, se a linha inicial fosse uma diagonal ou uma curva e fosse colocada fora do centro, as linhas subsequentes sustentariam a mobilidade e a assimetria da imagem e não a conduziriam para um estado calmo, mesmo com a estrutura espacial equilibrada. Naturalmente, é sempre possível apagar tudo, rasgar o papel e começar de novo, coisa que ela fazia. Mas isso em si não invalida o princípio. Ela fazia isso. Em outras palavras, a primeira linha desenhada por uma pessoa, esse primeiro fato físico produzido, orientou com seu impulso o caráter do resultado final. Estabeleceu uma delimitação inicial que encadeou outras delimitações. Reduziu as infinitas possibilidades de ação a possibilidades incontáveis ainda, porém não mais infinitas. E, à medida que o trabalho prosseguia, que se acumulavam os fatos físicos, cada vez mais as delimitações se produziam. Você tem infinito sempre, mas você vai sendo delimitado pelas linhas e pelos elementos que você coloca no plano pictórico. Não sei se me fiz entender ou se a própria Faiga se fez entender. Eu faço uma linha aqui. Tinha um plano aqui todo, inteiro. Aí eu faço uma linha aqui no meio. Eu tenho o plano todo dividido para cima e para baixo por essa linha. Essa linha, ela delimitou. Porém, ainda são infinitas as possibilidades. Aí eu faço uma diagonal. Aí eu delimitei outra vez. Eu estou criando delimitações. Quando eu vou, tem uma hora que eu vou estar quase que. Não tenho mais o que fazer quase. Por isso que você vai depois para o pequeno, para o detalhe, para a coisinha. Você vai compondo nos detalhes e vendo todo, o tempo todo. Entendeu? Tem uma hora que você fala, acho que aqui não dá mais para mexer. Ou você terminou, ou você fez uma coisa que você não gostou, e aí é o que ela diz, rasga o papel, começa de novo. Ou então guarda, fala, esse aqui não está aprovado. Né? O que importa é a composição, ela vai se. É um processo maravilhoso. Em outras palavras, a primeira linha desenhada por uma pessoa, esse primeiro fato físico produzido, orientou com seu impulso o caráter do resultado final. Tá? É isso aí. Estabeleceu uma delimitação inicial que encadeou outras delimitações. Reduziu as infinitas possibilidades de ação a possibilidades incontáveis ainda, porém não mais infinitas. E à medida que o trabalho prosseguia, que se acumulavam os fatos físicos, cada vez mais as delimitações se produziam seletivamente. Qualificavam-se reciprocamente. Temos nessa seletividade um princípio básico na expressão artística. Se isso acontece no trabalho de um grupo composto por pessoas de temperamentos diversos, de inteligências, sensibilidades, inclinações e interesses diferentes, e se mesmo assim a imagem resultante preserva uma coerência interior, por definições que sustentam uma definição primeira, com maior razão isso deverá ocorrer no trabalho de um único indivíduo, onde todas as opções, decisões, correções e acentuações partem de uma atitude centrada em sua personalidade. A lógica da expressão é idêntica, tanto em obras figurativas quanto não figurativas. Naturalmente, isso não significa que para o artista seja indiferente escolher um tema figurativo ou abstrato, nem tampouco que a proposta seja idêntica, no sentido de se partir indiferentemente de
qualquer tema para chegar a qualquer tipo de elaboração formal. Como veremos ainda, a escolha temática se vincula a aspectos afetivos, dos quais o artista, na maioria das vezes, nem se dá conta e nem precisa. É uma questão de afinidades pessoais, uma seletividade que não se restringe ao tema, abrangendo também o enfoque formal do artista, envolvendo de uma só vez todos os aspectos técnicos e estilísticos do seu trabalho. Assim, por exemplo, se um artista escolher um tema dramático, como uma cena de guerra, não há de enveredar por pesquisas de tessituras ou gradações tonais ou outros efeitos sutis, expressivos de uma atitude contemplativa. Tal tratamento não condiria com o tema escolhido, porque não condiz com a motivação interior. Já que o artista resolveu elaborar um tema de guerra, se o aceitou, também vem significar uma escolha. O tema deve ter correspondido a certos anseios, a preocupações suas, necessidades internas, em busca de certas valorações. As valorações encontradas no tema é que vão orientar as ênfases formais e, em última análise, determinar o conteúdo expressivo da obra. Também na arte abstrata há uma escolha. A ausência de temática figurativa pode ser entendida de diversas maneiras, desde uma prioridade dada à pesquisa formal até a rejeição e negação de possíveis relações afetivas com os objetos. Malevich, né? A gente andou vendo isso, né? Recentemente. Resumindo, em imagens figurativas e também nas abstratas, a lógica expressiva é a mesma. Reconhecemos do mesmo modo no como das formas o que seu conteúdo expressivo. Ou seja, no, reconhecemos do mesmo modo no como das formas o que seu conteúdo expressivo. Ou seja, como o que ela expressa, né, por elas si mesmas, né, por elas mesmas. Em toda obra de arte, a forma incorpora o conteúdo de tal modo que se torna uma só identidade. Esta, então, é a equivalência de forma e conteúdo. Se equivalem. Não existe conteúdo fora da forma concreta de alguma imagem. Pois jamais a forma seria apenas uma espécie de envoltório a cobrir alguma coisa que poderia ser coberta de outra maneira também. Ela dá uma viajada aqui. Quando se dá outra forma a um conteúdo, modifica-se o conteúdo. Mudou a forma de um conteúdo, é outro conteúdo. Forma e conteúdo se equivalem. Um ponto deve ser frisado ainda: o artista tem a obrigação de ser claro na linguagem que usa. Olha aí a linguagem. Se ele for pintor, não é suficiente que na imagem se possam reconhecer objetos ou figuras. Ah, fez igualzinho. Não, não é isso. É preciso que nesses objetos ou figuras sejam claramente reconhecíveis também as linhas, as cores, os contrastes, os ritmos, enfim, todos os elementos de sua linguagem visual. Eu falo isso direto há anos, hein? A clareza tanto vale para obras figurativas como abstratas, ela também fala sempre. Muito bem. Chegamos ao fim da leitura de hoje. Uma leitura bastante densa, né? Posso dizer. Mas que toca em assuntos muito importantes e que a gente tem que prestar muita atenção, né? Essa coisa da figura, da forma, do conteúdo, do dinamismo, do estático, como é que isso funciona. É isto, minha gente. É isto aí. Vamos ver os comentários. Giovana, ah, tô parecendo até o Jô Soares, né? Ah, quando terminava, né? É isso aí. É isso mesmo, Luzinho. Cada um pintou do jeito que pensava e sentia a época dele. Desenvolveram suas linguagens. E nós analisamos e relacionamos cada um do seu jeito. E quando a gente fala e comenta, quando eu peço vocês falarem, é por causa disso, porque é importante a gente saber falar, é importante a gente ouvir o que os outros têm a dizer sobre alguma coisa. Para isso vale uma exposição, por exemplo.
para você colocar um pouco de você para fora e ouvir dos outros o que está sendo visto ali. Vocês devem ter tido essa oportunidade, acredito. Com essa exposição recente, na primeira exposição aí, até ali em casa, foi um pouco isso, né? Deu para vocês verem os comentários. Muito bom, né? Bom, amanhã temos no canal Ateliê em Casa. Que bom que você está gostando, Giovana. Canal Ateliê em Casa, amanhã nós temos. Eu vou fazer desenho de anatomia, a gente vai continuar a anatomia. A gente já tem várias aulas sobre anatomia, né? A gente fez a introdução, a gente fez, estou lendo ali, desenhando músculos. Anatomia dos músculos da face, né? Tórax, abdômen, músculos dorsais. E amanhã nós vamos trabalhar a anatomia pernas, pés, tá? É isso aí, gente. Então, eu agradeço aí, Giovana. Valeu. Espero que você esteja melhorando. Eu sei que tem situações que estão sendo difíceis, né, Giovana? Mas a gente vai superar. Obrigado, Cláudia. Obrigado, Luzia. Maitê. Obrigado, Selma. Obrigado, Aide. Du. Vera. Nancy Tardan. Obrigado. Maria Rosário. Muito obrigado, Cristina. Obrigado, Cida, Diniz. Obrigado pela presença de todas e de todos também. A Yara, obrigado. Reginaldo, querido, boa noite. Ronaldo Canavese, boa noite. Rosa, boa noite. Espero que tenham curtido bastante aí a aula. E amanhã, no ateliê em casa. Maria Isabel, Belote, eu vou dar uma olhada nos e-mails. Tá bom? Valeu, gente. Muito boa noite. Tchau, tchau. Até amanhã.